jogo 3-1 no Cabo Branco. Pode até perder na final por um gol e mesmo assim será campeão. Quem quer ser campeão também, claro que é o time profissional, que começa a chegar hoje em Campina Grande. Está prevista a chegada de Reinaldo, Marcos Vinícius, Bruno, Juan, Jean Carlos e Rinaldo. Olha, o 13 acaba de confirmar alguns jogadores, hein? A notícia está bem fresquinha aqui, nos foi até trazida a informação pela Renata, que está aqui com o preparador físico, o Edson Santos Vedinho. Daqui a pouco ele vai conversar com a gente. E o 13 confirma agora oficialmente novos nomes. Claro que já eram especulados, mas agora oficial é o chamado prego batido com a ponta virada. O polivalente Messinho, que tanto atua como lateral esquerdo, como zagueiro e volante. Os meias Tazinho e Lamar, além do volante Gil, que jogou no Campinense e no Nacional. Nilson Paraíba foi confirmado? Ainda não, mas fala-se aí nessa eventual contratação. Enquanto isso, no PV, Presidente Vargas, tudo pronto para a chegada dos novos do Galo. No PV, a ordem é arrumar a casa para a temporada 2008. As obras de reforma foram iniciadas há 5 meses e estão em fase de conclusão. O novo elenco do 13 vai ter acesso a uma estrutura ampla e moderna, que inclui vestiários, sanitários, rouparia, piscina de hidromassagem e uma sala de musculação totalmente equipada, que foi inaugurada em maio deste ano. A diretoria aguarda, inclusive, a chegada de mais equipamentos para agilizar os trabalhos. Os alojamentos e refeitório também receberão atenção especial. Mas é no gramado que os cuidados estão sendo redobrados. Pouco a pouco, a grama seca e desgastada pela ação do tempo vai dando lugar a um vasto tapete verde. Os serviços aqui no PV serão concluídos no final deste mês. Mesmo assim, os primeiros treinos para a temporada 2008 serão realizados no campo dos advogados, enquanto aguarda a completa recuperação do gramado. Esses atletas que estão chegando agora, eles vão receber uma casa em ordem para desempenhar um bom trabalho, né? Aqueles que já passaram por aqui vão sentir uma diferença enorme. E aqueles que vão chegar realmente vão receber uma casa que realmente dê trabalho, dê condição de trabalho para eles. Está aí o Baluarte e o Juarez Lourenço lá cuidando da casa para receber o pessoal da melhor maneira possível. E aqui ao vivo a gente recebe a presença do Edson Santos, ele é o Edinho, né? Está aí já velho conhecido dos torcedores aqui em Campina Grande, vai conversar um pouco com a gente sobre essa preparação na equipe do 13. Primeiramente, boa tarde, Edinho, obrigado pela vinda. Boa tarde, Romildo, boa tarde, torcida 13ana, demais telespectadores. É um prazer realmente participar do programa. Muito bem, a nossa primeira colocação, Edinho, é com relação ao primeiro contato com o Fito Neves, né? Porque o normal tem sido quase uma regra no futebol, o treinador chega, traz massagista, treinador de goleiros, preparador físico, com o 13 agora foi um tanto quanto diferente. Bem-vindo, Fito Neves, Edinho. Esse primeiro encontro foi bom, ficou uma boa impressão? Sem dúvida. Trata-se de um profissional com uma flexibilidade realmente muito boa, né? Já vista que possui uma formação realmente acadêmica. E dentro desses dias, ele nos expôs a sua metodologia, como também nós expusemos a nossa metodologia. E eu acredito que esse trabalho com o professor Fito Neves vai casar da melhor forma possível. É um casamento que tem tudo para dar certo. Primeiro, como você falou aí, pela bagagem, pela experiência do Fito Neves e pelo fato de você, o Semi e o Bahia conhecerem de bem, conhecerem de perto e bem o futebol local, não é, Edson? Sem dúvida. Isso aí vai agilizar, ajudar ele, né? Para que ele possa realmente traçar sua metodologia com um trabalho de êxito realmente positivo dentro desse conhecimento nosso no futebol realmente paraibano. Então vai ajudar, sem sombra de dúvida, muito bem ao professor Fito Neves. Ô Edinho, que tipo de trabalho será assim de imediato implantado a partir da chegada dos novos jogadores do 13? Veja bem, a primeira etapa são as avaliações, né? Primeiro a avaliação clínica realmente geral. Após essa avaliação, nós teremos com o nosso professor Sem, fisiologista, avaliação física. Dentro dessas avaliações físicas, nós iremos coletar dados. Em cima desses dados, nós iremos traçar qual o percentual a ser trabalhado dentro das qualidades físicas inerentes ao futebol. É natural, sobretudo para quem é leigo, que o trabalho será coletivo, mas é natural também que provavelmente surja algum trabalho específico, no popular, né? Assim, trocando em miúdos. Vem um mais gordinho, né?
vem outro mais em forma. Quer dizer, tudo isso tem que ser medido e pesado, né, Dinho? Sem dúvida. O atleta, quando ele sai de uma fase de competição e entra na fase realmente de transição, então tem aqueles que não param realmente totalmente. Então, aqueles, tem uns que eles largam mesmo, né? Isso aí a gente dificulta um pouco o trabalho, porque ele vem com excesso de peso e você tem que fazer um trabalho específico para, em curto realmente tempo, a gente possa realmente ter esse trabalho e reduzir o peso realmente normal para que ele possa atingir a sua melhor performance. Evidentemente que a competência profissional, o talento humano é imprescindível em qualquer setor. Agora, esse aparato, né, que a direção do 13, que o 13 proporciona em termos de aparelhos, né, de que forma isso ajuda nessa preparação? Veja bem, dentro da preparação física realmente no futebol, então o futebol ele se teve uma dinâmica realmente muito grande, né? Então, nos últimos anos, a preparação física ela vem tendo um percentual realmente alto, né? Para que o atleta possa desenvolver dentro do sistema tático com uma performance satisfatória. Então, a condição de trabalho ela é de fundamental importância. Então, nos ajuda para que entre comissão técnica, diretoria, a própria imprensa, a torcida, é uma união realmente de trabalho que vai surtir efeito posteriormente. Ninguém faz nada só. É verdade isso aí. Quando, Edinho, os trabalhos começam, quer dizer, os trabalhos que estarão sob o seu comando? Então, após as avaliações, então, terça-feira, acreditamos que essas avaliações ela já chegam ao seu final, para que nós possamos entrar dentro da preparação específica. E, neste caso aí, nós iremos entrar já com bola também para que o professor Fito Neves possa observar o que tem. Então, ninguém pode perder tempo. Nós vimos há pouco aí nas imagens que o gramado do PV passa por alguns reparos, né? Onde é que esses treinos vão ser realizados em princípio? A diretoria, ela está já resolvendo essa situação realmente referente a campo. E eu acredito que aqui em Campina Grande eles devem realmente dar o melhor para que a gente possa trabalhar dentro de uma condição satisfatória. Muito bem. Colocar o trabalho em prática e aguardar, como você disse em alfândega há pouco, os resultados, né? Pé quente você tem. Já foi campeão, inclusive, agora recentemente pela Queimadense, né? Justamente é um trabalho simples, mas com objetivo. E a gente preza realmente isso para que lá na frente possa ter êxito satisfatório. Obrigado, Edinho, pela vinda. Obrigado, Renata Nunes, por ter conduzido o Edinho até aqui. As portas aqui vão estar abertas. Você sabe que é sincero, né? Boa sorte, tá certo, Edinho? Agradecer a oportunidade, Romildo. Estamos ao teu inteiro dispor para qualquer momento em que for convidado. Muito bem. Conversamos com o preparador físico do 13, que vai ter muito trabalho a partir da próxima semana, porque já tem jogador do 13 chegando hoje. Segunda-feira o pessoal se apresenta. É só ralar e depois ver a bola rolar. Por hoje é